Salve, salve galera que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Inazuma Eleven Ghost Trick 2013, isso mesmo, vamos continuar nossa terceira temporada do Duelo dos Inscritos, só lembrando aquele Ultra Mega Power Blaster inscrito, já vem com aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, se não é inscrito, se inscreve, se é inscrito, compartilha aquele gostei, curte nossa página no Face, se inscreve no canal galera, vamos aí, vamos... Clica aí no like pra dar aquela força, vamos compartilhar bastante o vídeo aí, galera. Clica aí no botão de compartilhar ou pega o link do vídeo aí, cola nas redes sociais de vocês aí pra dar aquela força. E vamos, bastante comentário também ajuda demais, galera. Vamos colocar uma meta aí pros vídeos, galera, pra tentar ver se o canal dá uma melhorada, galera. Vamos fazer uma meta de 500 likes, galera. 500 likes é pouco, velho, é muito pouco, velho. Então eu peço a força pra vocês aí pra gente poder bater a meta de 500 likes e pelo menos 2.000 visualizações nos vídeos, galera, pra poder manter o canal, porque tá difícil, velho, tá muito difícil. Eu tô todo vídeo conversando com vocês sobre o YouTube ultimamente, tá complicado realmente, galera. Então vamos colocar uma meta aí de 500 likes e 2.000 visualizações, a gente somos 27 mil inscritos, galera. 500 likes, 2.000 visualizações pro vídeo, galera. Eu acho que seria legal. Dá pra gente fazer isso. Então peço a ajuda de vocês, beleza? Então vamos conhecer os times que vão jogar hoje nessa oitava de final. No oitavo jogo das oitavas de finais da terceira temporada do Duelo dos Inscritos. Vamos lá. E hoje, rapaziada, eu vou jogar com o time do inscrito Johnny X Game. E o nome desse time aqui é X Omega Clássico, galera. X Omega Clássico. E ele vem com Endo no gol, Teres, Kabeyama e Kazemaru na defesa. No meio de campo, Endo Keno, Midorikawa, Fidel e Fubuki. E no ataque, Toramaru, Goenji e Hiroto. Então, esse aqui é o time do X Omega Clássico. E é o time do inscrito Johnny X Game, galera. Lembrando que esse aqui é o oitavo jogo da oitava de final da terceira temporada. O último jogo das oitavas de final. O próximo jogo a gente já entra na quarta temporada. E daqui a mais ou menos uma semana, no máximo duas, eu vou fazer um vídeo, galera, abrindo as inscrições para a quarta temporada do Duelo dos Inscritos. Não percam, fico ligado no canal. E vocês perguntaram para mim, estão perguntando bastante. Cobra, todos os jogadores que você já põe para jogar, eles estão com o TP máximo? Eles estão tudo no máximo? Estão, galera, estão tudo no máximo. Olha, o Endo tudo Rank S, para vocês verem. É o Teres, ó, Fubuki, todos os jogadores do meu jogo aqui são Rank S, galera. De todos os times, são tudo Rank S, vocês podem ver, ó. Vou passando todos aqui pra vocês verem, tudo Rank S, tudo no máximo, tudo pra ficar bem competitivo, galera. Então esse aqui é o time do inscrito Johnny X Game, o nome desse time aqui é X Omega Clássico. E vamos ver contra quem ele vai jogar hoje. E ele vai jogar, galera, contra o time do inscrito João Vitor, e o nome desse time aqui é Super Campeões. E ele vem com Endo no gol, ele vem com Kazemaru, Kabeyama, Tobitaka e Teres na defesa. No meio de campo ele vem com Fubuki, Estrada e Fidel. E no ataque ele vem com Hiroto, Ronijo e Coyote. Então esse aqui é o time do inscrito João Vitor, e o nome desse time aqui é Super Campeões. E vou mostrar pra vocês também que tá tudo no máximo. Acho que não dá pra ver, dá. Aqui, ó, como tá tudo no máximo, como o outro time também tá, galera. Tudo Rank S, beleza? Aqui, ó, tudo Rank S pra vocês verem, beleza? Então vamos lá. E sem mais delongas, já vamos para a última partida das oitavas de finais da terceira temporada do Duelo dos Inscritos, galera. Em breve vamos conhecer o último classificado para as quartas de finais. Sem mais delongas, já vamos direto. Boa sorte aos dois times, espero que seja um jogão. Beleza, então já vamos fazer a bola rolar aqui, galera. Então, galera, nesse tempo de crise aqui do YouTube, vamos dizer assim, que o YouTube não tá valorizando os canais de game, tá querendo acabar com tudo, galera. Eu peço a força de vocês, então vamos aí tentar todos os vídeos, galera, bater a meta de 500 likes e 2.000 visualizações, galera. A gente somos 27 mil inscritos. 2.000 visualizações e 500 likes a gente consegue, galera. Então eu peço essa ajuda de vocês, beleza? Então já vamos tentar fazer o nosso primeiro ataque aqui com o Fubuki, velho. Vamos, Fubuki. Boa, Fubuki, meu filho! Já demos dois dribles aqui. O Rony já desarmou a gente, velho. E a vez... Ai, dá no meio. É a vez do Fidel aqui vir pro ataque agora. Tá longe, velho. Tá longe.
Eu vou tentar usar uma level 2, velho. Eu acho que não é sem necessidade da gente usar a nossa level 3. Martelo da Ira! Boa, Endo. Boa, já tocamos aqui pro Endokeno e já vamos partir pro ataque, velho. Ah, a gente ia, né, mano? Porque o Coyote tava ali, velho. Coyote quebrou nossas pernas agora, velho. Vai, Midorikawa. Boa, Midorikawa. E o Midorikawa desarma o contra-ataque, velho. Ele já vem com o contra-ataque com sua level 2, que é bem forte. Asteroide Destruidor. E o Tobitaka vai diminuir a potência do nosso chute com sua cova do demônio. E a bola vai chegar bem fraca pro Endo, velho. Que mesmo assim vai usar sua Godocat. E defende o chute do Midorikawa. E já tenta armar o contra-ataque com o Ronin, mas a gente tá ligeiro aqui com o Kabeyama, só que o Kabeyama é lento, né, velho? Então eu vou dar no meio. Boa, dei no meio. Tô nem aí. Kabeyama rouba a bola do Kabeyama. E eu vou dar aqui, ó. Atlantis! Boa! Já vamos tocar lá pro Fubuki, mas o Fubuki tá... já acabou o TP do Fubuki. E vou tentar novamente com um ataque aqui com... E vamos ganhar de quase que a gente tenta um chute sem Hisatsu, velho. Ele joga lá no meio de campo de novo com o Ronijo. Eu tento dar no meio, mas não consigo, né, velho? Porque, né, sabe, né? Não consegue, né? Ai, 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 ai. Boa, boa. Vamos, Hiroto. Vamos tentar fazer o nosso contra-ataque, meu parceiro. Ai, a gente dá um drible, mas o Fubuki não desiste. E vem com o Snow Angel. Galera, eu ainda tô meio resfriado, velho. Então peço perdão por minha voz, que ainda tá meio complicado aqui a bagaça, velho. E eu vou tocar aqui, ó. E eu vou tocar aqui pro Fubuki. Vamos tentar pela lateral, velho. Vamos tentar o nosso contra-ataque pela lateral. E o Kazemaru, velho, o time dele tá muito chato, velho. Kazemaru usa o Jutsu Clone da Sombra pra roubar a bola da gente. E tenta armar o contra-ataque, só que a gente não vai deixar, né, velho? A gente não vai deixar. Pelo menos eu pensava que a gente não iria deixar. Mas o Goenji deu a bola de graça para o Endo e tá 0-0 aos 11 do primeiro tempo ainda, velho. Boa! Toca essa bola, meu filho! Eu vou vir aqui pro ataque com... Não, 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 não. Ainda vem o Demônio Estrada, velho. Será que ele vai tentar o Golden Pinguim? Pinguins Imperiais X! E lá vem o Pinguins Imperiais X com força total, velho. Dessa vez a gente não vamos arriscar e vamos usar a nossa Goto Handle V! Goto Handle V! E defendemos! E a gente segura o chute, velho. O jogo tá muito equilibrado, velho. Esse meio de campo aqui tá tenso, velho. Nossa, e ele já deu no meio da gente aqui. Já tentou armar o contra-ataque com o Fidio, mas não vai conseguir, que eu não vou deixar. E foi falta! Ele manda a bola lá na frente. Boa, a gente tem o Kabeyama que tava ligado no lance, tava de olho na partida. E a gente tenta a bola aí com o Goenji. Talvez a gente consiga. Boa, aí já vamos tentar aqui armar o nosso chute, mas o Terry está lá para fazer a defesa e desarmar o time defensivo, velho. Do meio de campo, tá muito disputado aqui esse meio de campo dos dois times, velho. Eu apertei errado novamente aqui, eu já tinha apertado o chute. E o Kabeyama novamente, guerreiro Kabeyama, velho. Tá segurando tudo ali, eu vou partir para o ataque com o Fubuki. Vamos ver se agora vai dar certo a nossa jogada e... Fogo cruzado! Crossfire! Fogo cruzado versus Gotocat! E é gol! E não segura! E é gol! Um para X-Omega Clássico! 0 para Super Campeões aos 17 do primeiro tempo, velho! Pra vocês verem como o jogo tá complicado! O jogo tá bem disputado, velho. Sai o primeiro gol aos 17 e lá vem o Fidel novamente. Vamos lá, vamos novamente usar a level 2. Eu acho que não tem precisão da gente usar a nossa level 3. Vamos tentar o Martelo da Ira. E é gol! E não segura!
Empata a partida! Um para Super Campeões do João Vitor, um para X Omega Clássico do Johnny X Game, velho. Eu vou partir agora com o Hiroto, vamos, vamos, Hiroto. Ai, sai de perto do Coyote, velho. Caramba, mano, o jogo tá muito tenso, velho. Deixa aí no comentário se tá tenso ou não tá, velho. Tá bem disputado, realmente, velho. Essa terceira temporada tá demais, velho. Tô gostando demais e dá no meio do Kazemaru aí, pelo amor de Deus. Boa! Nem foi falta, não quebrou nem a perna, velho. E lá vem o Ronijo, velho. Lá vem o Ronijo. Vamos, Teres! Vamos, Teres! E o Teres tá ali pra salvar a gente, velho. No último jogo, o Teres salvou a gente, velho. Na partida anterior, mano, salvou a gente no finalzinho, mano. Fez uma defesa lá que desconcertou os caras, velho. Se eles conseguem fazer aquele contra-ataque perfeitamente, acho que eles iam empatar a partida e a gente ia pra prorrogação, velho. Vamos pro ataque com o Endokeno aqui, mano, e vamos, canhão divino! Catch! Canhão divino versus Godocat, é gol! E passa à frente! 2 para X Omega Clássico do Johnny X Game. 1 para Super Campeões do João Vitor. Aos 22 do primeiro tempo, velho. Estamos ainda no primeiro tempo. Tem muito jogo pela frente. Eu ia dar no meio, mas o Ronijo já tava ali ligado, velho. Essa técnica do Ronijo eu acho da hora, mano. Vamos, Midorikawa. Oh, boa, Kazemaru. Mal, Kazemaru. Lá o dos Parker. Aqui é nós, velho. Tu tá em casa, velho. E lá vai eu de novo fazer minha loucura, velho. Ah, eu acho que não vai dar certo, mano. Porque a gente não tem o jogador suficiente. Temos sim. Quem falou que não temos? Jetstream! E lá vem o Jetstream, essa técnica poderosíssima, velho. Só que ela tá longe, mano. Mas, punho da justiça! Será se a gente marca ou não? É gol! E o Wade arriscou errado! Ele poderia ter usado a Godocat, mas não! Ele preferiu usar o punho da justiça e tomou! 3 para X Omega Clássico! 1 para Super Campeões aos 24 do primeiro tempo, velho. Vacilou, vacilou. Eu fui já toquei errado aqui, né? Como sempre, caramba. Vamos, Dorikawa. E lá vem o contra-ataque do Super Campeões com o Nascimento. Tá longe, velho. Mas eu não vou arriscar, não, mano. Vou usar a nossa level 3 aqui. Godo Randovi. E é gol! E mesmo do meio da rua não segura o chute! Diminui o placar! 3 para X Omega Clássico do Johnny X Game! 2 para Super Campeões do João Vitor, velho! 3-2! E eu vou partir pro ataque agora com o Hirotinho! Vamos, Hiroto! A gente é desarmado pelo Fidio! Mas a gente dá no meio com o Fubu que rouba a bola do Hiroto e já vamos partir pro ataque aqui, velho! E vamos, quase que a gente conseguia fazer nosso chute, velho! Toca essa bola! Oh, tá difícil! Agora vai ser difícil pra gente pegar! Se a gente não tiver alguém aqui com o TP cheio, deu ruim! Mas o Ronijo tá com o TP vazio, não vai conseguir efetuar o chute, velho! Eu vou mandar lá na frente! Eita, toca! Boa, Kazemaru! Vamos partir pro ataque, Kazemaru também. Vou mostrar que... Eita, não é só defesa, velho. Eita, dei no meio ali do cara errado. Lá no meio, vai! Mano, que... Ninguém pega a bola desse maluco, não, é? Tá me tirando, hein, velho? Agora! Ele vai chutar. Pega o Imperial X! Mano, tá na cara doendo, velho. Vai dar muito ruim esse chute, mano. Vai dar muito ruim esse chute, velho. Goto Randovi! E defende! E
nenhum, Edu, segura o chute do Demônio Estrada e já vamos tentar fazer o ataque com o Hiroto, velho. Agora vamos mostrar o nosso poder, velho. Ah, velho, quando eu soltei o botão pra chutar, mano. Vamos, velho. Já vem novamente o Fidel, velho. Mano, ele não tá usando a espada de Odin por quê, velho? Mano, tá longe, velho. Eu vou arriscar o level 2 de novo, velho. Eu sou teimoso. Martelo da Ira, defendemos. Pô, dessa vez a gente conseguiu defender, velho. Porque não é possível, mano. Ah, velho, tá de brincation, né, mano? E lá vem o Demônio Estrada com seu... Dark Tornado! Furacão escuro! E a gente só tem level 2, velho. Não tem level 3. Então vamos arriscar aqui com o nosso Martelo da Ira de novo. Boa, dessa vez conseguimos defender. E acaba o primeiro tempo, jogo disputadíssimo, jogo bem equilibrado. 3 para X-Omega Clássico do Johnny X Game. 2 para Super Campeões do João Vitor, velho. E já vamos para o segundo tempo, vamos começar aqui, velho. Vamos lá, deixa eles começar saindo aí. Se eles resolverem sair com a bola, eu vou dar no meio. Dei no meio do cara errado, né, velho? Dei no meio do cara errado, tentei dar no meio de novo. Opa, ninguém vai segurar ele, não, mas... Vamos lá, Kabeyama, rouba na bola do Kabeyama. Boa! Ai, caramba, velho. Dá pra você... Mano! Ah, velho, deu ruim, mano. Furacão! E lá vem o furacão pela frente, velho. E, se não me engano, estamos sem TP, mano. Eu falei? Ai, que raiva, velho. E é gol! Empata a partida no começo do segundo tempo! 3 para Super Campeões do João Vitor. 3 para Exo Mega Clássico do Johnny X Game, velho. 3-3. Eu vou pro ataque, velho. Eu vou pro ataque com o Goenji. Vamos, Goenji. Vamos, Goenji. Vamos mostrar nosso poder. O Grande Incêndio. Velho, olha essa técnica, o Grande Sede versus Godocat. Defendeu, mano! Como que ele defendeu, velho? Não era pra defender, não, mano! Ah, não, velho, dá no meio. Dá pra alguém pegar a bola dele? Ah, velho, o Nascimento! É muito forte essa técnica, velho. Velho, a gente tá sem TP, mano, agora que eu lembrei. Ih, velho, lá vem a virada. E é gol! Vira a partida! 4 para Super Campeões do João Vitor! 3 para X Omega Clássico do Johnny X Game, velho! E vira a partida aos 5 do segundo tempo, mano! Aos 5 do segundo tempo! Ah, mano! Caramba, mano! Olympus Harmony! O Fidio passou pelo Fidio, velho. Vai. Boa. Ah, não, velho. Boa. Ele tá sem TP, velho. Aqui é nóis. Vamos tentar armar o contra-ataque aqui, velho. Com o Fubuki, mano. Porque tá tenso, velho. Vamos, Fubuki. Vamos mostrar nosso poder, velho. E já driblou o Kabeyama e vai com o seu fogo cruzado. Crossfire. E o Endo vem com a sua e o Punho da Justiça! Tekken! E é gol! E deixa tudo igual no placar! 4 para X Omega Clássico! 4 para Super Campeões! Aos 8 do segundo tempo, velho! Caramba, vamos dar no meio do feed aqui, velho! Ele só tá... Mano, por que ele só tá com a sua level 2, velho? Você pode usar sua level 3, meu parceiro! Eu deixo, pega nada! Velho, será que a gente vai conseguir defender agora, mano? Velho, eu tô meio com medo, velho. Acho que a gente não vai conseguir defender de novo, mano. Ufa, defendemos. Fez uma ainda, fez uma.
E vamos pro contra-ataque com o Edokeno, velho. Eu vou chutar, mano, mesmo daqui, velho. Só pra ele gastar a barra dele. Golpe Megaton! E o Coyote vai... Mano, ele vai dar um reverso pro Dark Tornado. Vai voltar pra nós, mano. Nossa, tem level 1, mano. Vou ter que tentar me virar com Mão Fantasma, velho. Kanto! E é gol! Não segura! E ele dá um reverso na gente, velho. A gente dá o golpe Megaton. E ele defende e já manda um contra-golpe com seu Dark Tornado, velho. Seu Dark Tornado. 5 para Super Campeões. 4 para Exo Mega Classic. Eu vou tentar partir para o ataque aqui com o Hiroto, velho. Eu ia, né? Como eu falei, eu vou tentar, velho. Não é que eu vou conseguir, né? É diferente. Mas mesmo assim, eu vou agora com o Kazemaru. Vamos, Kazemaru. Vamos tentar o furacão com o nosso amigo Fubuki. Furacão! Ready, King! Vamos tentar o furacão, velho. E já vou emendar com queda celestial. E vamos dar o nome dessa técnica de furacão celestial, velho. O furacão evoluiu para furacão celestial, velho. Furacão celestial versus Godoket é gol! E deixa tudo igual! Deixa aí nos comentários que nome vocês dariam para essa técnica combinada do furacão com queda celestial, velho. Eu acho que furacão celestial seria legal. E vocês? Qual técnica vocês acham? Qual nome vocês acham que seria legal? Deixa no comentário, galera. E tá tudo igual! 5x5 aos 10 do primeiro do segundo tempo, velho. 5x5, mano. Vamos, Toramaru. A gente ia com o Toramaru, velho. Vamos, Goenji. Dá no meio. Alguém dá no... Vai, Midorikawa. Dá no meio. Boa, dei no meio. Boa, finalmente conseguimos fazer alguma coisa aqui, velho. Ah, vamos ter que... Ai, já perdemos a bola, é isso? Mano, cadê alguém, velho, com o TP cheio pela madrugada? Ninguém com o TP cheio, velho, dá no meio. Olha a falta! Dog Plant, hein? Véi, você não vai passar por mim, mano, na boa, velho. Boa, Midorikawa, vou mostrar que você também é digno de estar no time, velho. Mostra todo o poder do seu asteroide destruidor. Astoro Break. Catch. Godoket versus asteroide destruidor e defende. Um ainda segura, velho. Mano, pior que eles estão com a barrinha cheia, velho. Tem ninguém com o TP cheio aí, velho? Tem, Kabeyama. Calma, muita hora nessa. Calma. Eu vou tocar. E lá vai eu novamente com o Fubuki, velho. Vamos, Fubuki! Vamos, Fubuki! Mostra toda... Velho, Kazemaru. Kazemaru usa seu Jutsu Clone das Sombras novamente. Rouba a bola do Fubuki. Já tenta armar o contra-ataque, mas a gente não vai deixar, velho. Espero que não, né? Boa, mano... Snow Angel. Velho, que jogo disputadíssimo, velho. Que jogo tenso. Só lembrando que daqui a mais ou menos uma ou duas semanas, galera, eu vou abrir inscrição pra quarta temporada. Então fiquem ligados. Eu vou disputar aqui com o Tobitaki que ganhei, velho. Ganhei a disputa. Não dos Parker. Vamos, meu filho. Carrega aí, filho. Olha a falta! Beleza, sai de perto dele. Vamos. Boa, vamos, Hiroto! Sinta o meu poder! O nascimento! E aí, Endo, qual é que vai ser o nascimento versus Godoket? E é gol! E vira a partida! 6 para Exo Mega Clássico do Johnny X Game! 5 para Super Campeões do João Vitor aos 21 do segundo tempo, velho! Estamos aos 21 e lá vem novamente o Fidio, velho! Vai! Velho, eu não vou arriscar, mano! Dessa vez eu vou usar level 3.
Não vou arriscar, o chute tá um pouco mais perto do que o anterior, velho. Vou usar o do Randovi, velho. E é gol, não segura! Mesmo com a gol do Randovi, não segura, é tomar lá da cá também! Deixa tudo igual! 6 para Super Campeões, 6 para X-Omega Clássico! Aos 21, 6-6, velho. Você é doido, mano. Que jogo, velho. Que jogo é esse? Vamos partir pro ataque com o Toramaru. Ah, Teres, deixa eu partir pro ataque com o Toramaru, Teres. Velho, que jogo tenso, mano. Bom, Midorikawa. Desarme aí, Midorikawa. Boa, Midorikawa. Já fez seu trabalho, meu parceiro. Eu vou partir aqui, ó. E eu vou pelo meio de campo aqui, mano. Vem, Goenji. Me ajuda, Goenji. Me ajuda, Goenji. Então vou ter que chutar você mesmo, velho. Canhão divino! Canhão divino versus gol do Cat! E é gol! Deixa tudo mais mais tenso, né, velho? 7 para X-Omega Clássico, 6 para Super Campeões. Que jogão emocionante, velho. Que jogo, mano. Que jogo. Eita, ninguém vai pegar essa bola, não. Rapaz. Vamos tentar armar o contra-ataque aqui. Vem, Toramaru. Vem, Toramaru. Ah, eu ia fazer o golpe com o Toramaru, mas não deu certo. Hélice Dinamite. Vamos com a Hélice Dinamite versus Godoket. E defendeu. Já tenta armar o contra-ataque, velho. Vai, Midorikawa. Ih, deu ruim, deu ruim. Mano, não tem ninguém, velho. Boa, Kabeyama. Kabeyama salvou a gente aqui agora, velho. Kabeyama salvou a gente literalmente, mano. Não deixa ele fazer a jogada, não. Ah, deu ruim, velho. O furacão. Caramba, mano. Não vou arriscar, velho. Vou usar a Godo Rodovi, velho. Não vou arriscar, não. Velho, tá tenso esse finalzinho de partida, mano. Na verdade, a partida toda tá muito disputada, velho. Muito difícil mesmo, mano. Toca essa bola, velho. Não! Mano, tá nervoso, Kabeyama? Tá entregando o jogo, meu parceiro? Qual é que é, Kabeyama? Tá de blinks, velho? Vai, Fubuki. Vai, Fubuki. Mostra o seu poder, mano. Mostra o poder do Lobo Lendário. E ele tá sem TP, velho. Mão Fantasma. Mão Fantasma versus Lobo Lendário. E é gol! E amplio pra cá no finalzinho. 8 para X-Omega Clássico. 6 para Super Campeões. Aos 28 do segundo tempo. Falta um pouquinho mais de 2 minutos para acabar a partida, velho. Vamos, Toramaru. Vamos, Toramaru. Vamos tentar nossa tempestade do tigre, velho. Boa! Tempestade do tigre! E o Hiroto usa sua... Meteoro cortante, velho. Diminuiu a potência do nosso chute. E talvez ele consiga defender com a mão fantasma, velho. O Hiroto diminuiu o chute, velho. Aí, realmente. O Hiroto conseguiu salvar aí, velho. Boa! Ah, Midorikawa. Sério, velho. Mano, vamos, filho. Você não fez nada a partida inteira, mano. É hora de você brilhar agora, velho. Espada de Odin! Sodo! E é gol! 9 para X-Omega Clássico do John X Game, 6 para Super Campeões do João Vitor. Toma, eita, quase que tava no meio. Ó, lanço, aê! E falta menos de 30 segundos para acabar a partida e tá 9-6, velho, 9-6. Toca, toca, toca. Eita, aí o Kabeyama gira, gira, gira. Parece o 4. Parece o bola de canhão do.
do Ben 10, né, velho? O cabelo girando. E acabou, velho! Esse foi mais um jogão dessa terceira temporada do Duelo dos Inscritos, o último jogo das oitavas de finais. E o próximo jogo já entramos na quarta de finais. O campeonato tá pegando fogo, o campeonato tá muito legal. Tá acabando bem rápido, tá bem da hora, velho. Deixa bastante comentário, como eu falei pra vocês. Vamos bater a meta aí de 500 likes, galera. E 2 mil visualizações pra tentar fazer o canal melhorar, porque tá difícil. Compartilha bastante, galera. Vocês ajudam demais. Bastante like, como eu falei. E bastante comentário também. Ajuda muito, galera. E muito obrigado por tudo. Meus parabéns aos dois times. Foi um jogão muito disputado. Um jogo muito bom. Meus parabéns pra você, João Vitor, com seu time super campeões. Foi bem legal. Seu time é muito forte mesmo. Nem à toa que chegou nas oitavas de final. Mas infelizmente não deu pra você. E um parabéns especial para o Johnny X Game, com seu X Omega Clássico, que ganhou a partida e se classificou para as quartas de finais. E vamos encerrando por aqui, galera. Muito obrigado por tudo. A palavra secreta de hoje, galera, vai ser Kazemaru. Palavra secreta de hoje, Kazemaru. Muito obrigado por tudo. Vamos encerrando por aqui. Valeu, falou, tamo junto. É nóis. Fui!